Uma criatura assustadora foi gravada por um grupo de investigadores sobrenaturais. O povo das sombras apareceu em uma gravação de uma mulher. Câmera de segurança de uma rua filma suposto fantasma. Assista estes e mais outros vídeos assustadores que estão fazendo sucesso na internet. Quer ajudar o canal? Então siga esses passos. Se inscreva. Ative o sininho e marque todas. E após fazer isso, comente feito, que eu irei dar coração nos comentários de todos que fizerem isso. Posso contar com vocês? Feito isso, vamos pro vídeo. Atenção! Esses vídeos foram encontrados na internet. Por este motivo, não posso confirmar a veracidade dos mesmos. O intuito do vídeo é entreter a audiência. Então, tirem suas próprias conclusões. Este primeiro vídeo foi gravado por exploradores urbanos. Eles filmaram algo bem assustador. Eles adentraram em uma casa abandonada e começaram a explorar o local. Filmaram vários cômodos. Tudo estava tranquilo, o local parecia estar vazio, mas aí isso apareceu. É uma criatura bem assustadora. O que seria aquilo? Será que se trata de um espírito trevoso? O que vocês acham? Este próximo vídeo foi registrado por uma youtuber americana. O canal dela é de vlog. Ela grava vídeos mostrando sua rotina, o seu dia a dia. E em um de seus vídeos apareceu uma sombra atrás dela. Segundo os relatos dela, não tinha mais ninguém ali naquele cômodo, além dela mesma, pois o seu marido já estava dormindo. Se não era o marido dela, o que seria aquela sombra humanoide? Existem relatos desde o início dos tempos de pessoas que já viram essas tais pessoas sombras, que são conhecidas como o povo das sombras. O mistério é: quem ou o que são essas entidades? Eu acredito que sejam espíritos inferiores que estão ainda presos aqui na Terra. E vocês, no que acreditam? Este próximo vídeo foi registrado por uma câmera de segurança que filma uma rua. Veja esta sombra andando pela rua. Perceba que passa um carro e pessoas também passam pelo local, e a sombra continua por ali, andando em várias direções. Note que realmente é um vulto, é uma sombra. Sendo assim, acreditamos se tratar de um espírito, e ele está ali confuso, pois não aceita a morte. Pessoas materialistas que não acreditam na vida após a morte ficam assim depois do desencarne, ficam perambulando pela Terra até aceitarem que são espíritos e que precisam seguir para o mundo espiritual.
Este próximo vídeo me foi enviado por Juninho, Ediglis, Stefani e Bianca e mostra algo estranho que foi filmado durante uma operação da polícia que aconteceu em uma favela do Rio de Janeiro. Um morador filmou a ação da polícia e um vulto passou muito rápido junto com as viaturas. Fala aqui na rua, mané. Acho que eles me virem. Olha lá, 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 lá. Este vídeo está viralizando na internet, porém está dividindo opiniões. Uns acreditam se tratar de algo sobrenatural, por exemplo, o espírito da morte que veio buscar as almas ceifadas neste confronto entre policiais e traficantes, já que esta ação resultou na morte de pelo menos 25 pessoas, inclusive um policial civil, e alguns internautas também acreditam que este vulto seja o espírito deste policial, que no momento desta filmagem já tinha desencarnado. Já outros mais céticos acreditam ser apenas um pássaro que passou em frente à câmera no momento da gravação. Bom, eu olhei esta filmagem, dei zoom, coloquei em câmera lenta e não consegui chegar a uma conclusão do que seria aquilo. Então eu prefiro não opinar. Mas e vocês, o que acreditam que era aquilo? Será mesmo algo sobrenatural ou era apenas um pássaro? Este próximo vídeo foi registrado por uma câmera de segurança de uma casa lá dos Estados Unidos. Veja este vulto esbranquiçado que passa em frente à casa. O homem que postou este vídeo disse que a filmagem foi registrada pela câmera de segurança de sua cunhada. Ela mostrou para ele o vídeo e, apesar de ele ser cético, ficou bem impressionado com o que viu. Ele disse estar procurando explicação racional para aquilo que foi gravado na câmera de segurança. Bom, ele não quer acreditar no que os seus olhos estão vendo. Se trata de um espírito. E apesar das pessoas pensarem que isso se trata de algo sobrenatural, se trata de algo natural. Afinal, nós somos espíritos. Estamos apenas vivenciando uma experiência humana. Mas logo voltaremos para a nossa verdadeira realidade, que é a vida espiritual. Este próximo vídeo foi gravado por vigias noturnos que trabalham em uma estação de metrô lá no México. Eles estavam fazendo a ronda durante a madrugada, em uma estação que fica lá na cidade do México, e sem querer gravaram algo bem assustador. Em um dos vagões, lá no vidro da porta, apareceu uma figura assustadora. Esta próxima filmagem mostra a ação de um suposto obsessor. Veja que tem um homem ali, do lado de um carro. Ele está andando de um lado para o outro, parece estar esperando alguém. Agora veja esta sombra humanoide que vem atravessando a rua. Ela parece entrar no homem. É uma filmagem bem assustadora. Se for mesmo real e não tiver nenhuma montagem, com certeza se trata de um obsessor. Ele estava ali procurando uma vítima para obsediar e encontrou. O homem com certeza estava vibrando baixo, aí o obsessor conseguiu se conectar a ele. Este próximo vídeo foi gravado pela câmera de segurança de uma fábrica. Segundo relatos do proprietário de uma fábrica lá do Japão,
coisas estranhas estão acontecendo em sua fábrica após a morte de um dos funcionários. Segundo ele, funcionários do local relataram que coisas estranhas estavam acontecendo. Máquinas estavam mexidas, coisas sendo trocadas de lugares, objetos sumindo. Então ele resolveu dar uma olhada nas câmeras de segurança para ver o que estava acontecendo. Durante o dia, tudo estava normal, mas nas filmagens feitas durante a madrugada, coisas bem sinistras estavam acontecendo. De cara, já podemos ver alguns orbes voando pelo local. Depois, uma máquina começa a funcionar sozinha. Poderia ser um defeito no equipamento, talvez um mau contato, sei lá. Mas o problema é, esta mesma máquina era usada por um funcionário que morreu há um ano atrás. Agora veja este manequim se movendo sozinho em outro setor da empresa. Em outra câmera, vemos também coisas caindo da prateleira e um carrinho andando sozinho. É, realmente coisas estranhas estão acontecendo nesta empresa. E sim, bem provável que seja o espírito do ex-funcionário que ainda não se deu conta de que morreu e continua fazendo as mesmas rotinas de antes. Inclusive ir trabalhar. Mas esta é apenas a minha opinião. Eu gostaria de saber qual é a opinião de vocês. Para vocês, o que está causando essas manifestações lá naquela fábrica? E aí, meus amigos, gostaram dos vídeos? Gosta do canal? Se sim, nos ajude, basta você interagir com os vídeos. É só curtir, comentar e compartilhar os nossos vídeos. E se tem algum vídeo ou foto sobrenatural e gostaria de me enviar, me mande lá no meu Instagram. Agradeço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.